Esse é o Purifique Air, o purificador de ar da Thermomatic. Com estrutura em plástico ABS, este equipamento elimina até 99,97% das bactérias presentes no ar que respiramos, além de acabar com os maus odores presentes no ambiente. Trabalha com 5 níveis de potência e atende áreas de até 125 metros cúbicos. Seus LEDs frontais podem ser regulados para mais ou menos luminosidade, ou mesmo podem ser apagados, acionando assim o modo noturno quando desligados completamente. Possui timer para desligar, podendo ser ajustado para 2, 4 ou 8 horas. A eficiência em purificar o ar e retirar o mau cheiro se dá graças aos três filtros do equipamento, que são pré-filtro, filtro HPP e o filtro de carvão ativado, além de possuir um dispenser para fragrâncias, deixando assim o ar com o aroma que você desejar. Agora vamos, através de um teste visual, ver na prática sua eficiência.